Bom, demorou. É, avisar pra vocês. A partir dessa semana, minhas lives vão ser só na Twitch. Provavelmente já tá rolando dessa, durante essa semana, porque eu não sei que dia que esse vídeo tá saindo. Eu estou totalmente perdido nas minhas agendas hoje. E olha aqui de novo meu boneco do Kinder Ovo, muito, muito bonito. Eu perdi o trocinho dele ali, deve estar embaixo da cama, eu não sei. Mas enfim. Humilde. Atenção, esse vídeo contém muita risada frouxa, Muito então bom. cuidado ao assistir. É assim que é Médico bom, cara. recomenda Sei cuidado. lá. E falando em cuidado. Na hora que ele falou e falando, eu olhei a descrição, apareceu ali, Surfshark VPN. Tá achando que tu tá dando mole ali na segurança das tuas contas, dos teus registros na internet? Então calma aí que ó, olha quem tá passando lá em cima. Ah, é o Surfshark! Se você quer algo pra ajudar a proteger suas contas e ter mais privacidade ali em toda a sua navegação na internet, o Surfshark. Tomei um susto agora, velho. Por um momento eu pensei que o áudio do vídeo estava baixo e o último vídeo que eu gravei estava baixo. Ufa, ainda bem que não. Shark VPN é a escolha perfeita para você. Ele também tem outras utilidades, como poder desbloquear filmes, músicas, outras mídias de outros países que não são liberados aqui no Brasil. Se você quer ver um filme que só tá disponível lá no Japão, é só você mudar seu VPN pro Japão e as. Eu tinha falado isso em algum outro vídeo, que foi patrocinado pela Surfshark também, que era. Eu gosto muito quando um canal que fala sobre tecnologias, tanto de software quanto de hardware e tal, principalmente canais de tech bons mesmo, quando eles fazem uma propaganda de algo que faz sentido, sabe? Igual, por exemplo, a Surfshark ela patrocina o Mr. Who's the Boss, é um canal gringo aí que faz tech e tal, grande pra caramba. E tipo, ele fala sobre isso e ele. Tá, você vê um vídeo de um cara que entende do negócio falando que isso aqui é bom, você vai acreditar no cara, né? Obviamente. E tal. E pelo que eu vi assim, pelo menos pela galera que mais. Assim, os que eu mais vejo de VPN sendo falado são a Surfshark e a NordVPN. Canais de tech, canais que manjam do assunto, que fazem propaganda de VPN, é sempre a Surfshark. Assistir ele tranquilamente e com segurança. E você pode usar o Surfshark em qualquer dispositivo que você quiser, celular, A logo da Surfshark ser mais bonita do que do NordVPN. computador, videogame. E já que eu vi que tu tá interessado aí no que eu tô falando, se liga aqui nesse descontaço. Oh, Se meu você Deus. usar o cupom humilde, você Humildes. ganha 83% de desconto e Oh, 3 my meses grátis. Pô, tu vai perder essa? É só. Aproveitando esse negócio dos Matrix aqui, ó. Se liga. Vou fazer ao vivo com vocês. Eu vou fazer ao vivo com vocês, ó. Deixa eu mudar aqui, ó. Fazer ao vivo com vocês. Se liga nisso aqui, ó. Tá indo ao vivo, hein? É assim que funcionam as coisas, ó. Progresso 80%. Tá quase. Tá quase. Foi. Agora. Uau! Uau! Enfim. Não sei porque eu fiz isso. Clicar no link aqui da descrição, usar o meu cupom e ser feliz com o Surfshark. Que você tá esperando? Rapaziada, hoje eu trouxe um negócio que eu sei que vocês gostam. Eu O gosto, quê? eu acho que eu gosto. Não sei o que é, mas eu gosto. O Não nome gosto, dessa não. página é Cachorro. E o primeiro Ô, oh, jogo. coisa boa, meu cachorro fez cocô ali fora hoje. O post já diz tudo sobre o Keller, Já mano. gostei desse cachorro. Cadê? Eu quero dar retweet agora nesse daí. Agora! Ah, mano. Que isso, Ah, cara? Isso é mentira. mano! Isso é mentira. Não, porque de cachorros eles fazem controle de PlayStation. Isso é mentira. Não, porque de cachorros eles fazem controle Coincidência. De PlayStation. Porque isso daí é um lince, né? Não um cachorro. Caralho, Esse é tu um. tá sabendo disso, mano? Isso não é um gato maior? Mas o nome era. Caraca, era Lionel, não era?
Lá em cima. Não lembro. Acho que é Lince, eu acho. Falando várias palavras que nem existem aí, tipo. Hoje eu vim biólogo. Olha só o labradorzinho e tal. O meu é igual esse aí, só que ele é preto. Não! Eu tô daltônico. O meu igual é isso aí, só que ele é gordo. Oh, é com o cachorro quente, cara. Não tá vendo que a vida dele tá passando diante dos olhos dele? Caralho. Então, essa cara não é de felicidade, é de tristeza. De desespero, mano. Eu achei que ele simples. É, o meu cachorro, ele tem um... Ele tem muita pelanca, assim, né, e tal. E parece que a cara dele tá sempre triste, velho. Eu fico triste quando eu olho pra ele. É só quando ele tá olhando direto, assim. Principalmente quando ele acorda. Assim, quando ele tá dormindo, assim, ele acorda. Aí os olhos dele fica puxadão pra baixo, assim. Então, fica com uma cara de triste, assim. Ah, espera um pouquinho, os olhos dele voltam ao normal e parece que ele tá só de boa, neutro. A gente tava felizão, tá ligado? Teu cachorro é fofo. Vou falar pra ele. Perguntei. Mano, o cachorro desconfiado me pega muito, velho. Olha o tamanho dessa puta. O cachorro fica desconfiado assim o tempo inteiro, velho. Meu cachorro me odeia. Porra. Cachorro filho da puta riscou a parede de caneta. Parece o Scooby-Loo naquele filme que ele é. Parece mesmo. Eu odeio Scooby-Loo. Mas ele agora. Tá pintuda com 3 metros. Onde é que esse cachorro? Mano, eu gosto das onças pintudas, velho. Eu gosto. Nunca vi uma onça pintuda. Nem no zoológico. Nem no zoológico eu já vi, pô. Vários. Já viu girafa? Vários? Girafa peituda? Oi? Girafa peituda. Que? Girafa tem peito? Eu não sei. Deve ter, né? Tem que dar uma mamada pro bicho. Não. Mas girafa é mamífero? Não sei, velho. Caraca, tem! Que é isso, velho? Acho que tem. Isso aqui deve ser um pintinho. Putz, grilo. Não, ela é mamífero? Ai, não. Ela bota ovo agora, Tiba. Ovo de girafa. Audifonos. O pior é que eu nunca vi nada relacionado... Nada na minha vida. Eu nunca na minha vida vi nada relacionado à reprodução de girafas, cara. Que estranho. Ah, é só um cachorrinho bonitinho. Audifonos. Pô, o cara tem que vender, né, velho? O que vocês acham que ele tá ouvindo? Tá ouvindo... Não, dogão é mal. Dogão é... Vou colocar aqui meu fone também. Esse não, esse aqui vai atrapalhar. Vou colocar meus audífonos aqui também. Porque eu sou um cachorrão. Mal, com certeza. Ah, dogão é mal, então vou concordar com vocês. Gato é. Cai do céu, nocauteia homem, briga com cachorro de sapatinho. Caraca! Que filme, cara. Que incrível. Por que que o cachorro tá de sapatinho? É o vídeo da... É da Mora? Eu não sei. Tomei dormindo. Eu perdi. O homem escreveu Deus com D minúsculo. Virou o cachorro Shrek. Sesc Santos é multado em R$2 por peças com galo usando tênis. Caraca, mó triste, velho. É galo empanado, é galo vivo. Tu acha galo vivo, mano? É galo vivo, mano. Que jogo do Tom 90 ali, ó. Muito pica, velho. Sabe que o nome da coisa é cachorro. Ei, rato. Que foi cachorro? Deve ser só coisa relacionada demais mesmo, mas preferir esse cachorro, né? Desejar um bom domingo pra você e sua família. Ah, obrigado, meu querido. É só o cachorro. O PNG é todo filho da puta ali, ó. Bigo. Bigo. Que horrível. Já vi que esse vídeo vai ser aqueles que vira qualquer coisa. Pensei que o cara tinha escrito errado bingo, cara. O pior é que eu não entendi a piada. Eu tô rindo porque é o cachorro escrito bingo. Por que bingo? Ué, bingo também tem os negócios do cachorro? Tipo o jogo do bicho? Não, bingo é só número. Ih, eu acho que eu joguei bingo errado. Tá falando. Não piste aí? Sim ou não, porra? Tá poxa. Esse passaria a vibe do canarim putaço da Copa, né, mano? Caralho. Tá poxa. Hoje, né, gente? Então, mano. Cachorro de casaco. Não posso afogar meus demônios, eles sabem nadar. Que isso, tá mano. Poxa. Sabe de quem é essa música, né? Charlie Brown Jr. Mano Brown Jr. Mano Brown Jr. Contra no ponto de ônibus. O que aconteceu com o cachorro?
Miojo. Muito foda. Cachorro come miojo. O que você tá vestindo agora? Muito bom. Me no WhatsApp, eu não te traí. Acredite em mim, vamos conversar. Mandei essa foto. Mano, você falou que a gente ri, né? Ai, você é louco. Leandro, velho. Esquisito, cara. Ué, mas tô vendo uma coisa, o cachorro é um panetone. O cachorro é panetone? É o cachorro panetone. Ué. Conectou. Ah, não, de novo, cara. Leandro. Boy, bad boy, soft boy. Leandro. Esse meu... Esse guliz. Eu xinguei aqui no cachorro. Eu comi palhacito de vir gravar aqui, tá tudo engraçado pra mim. Caralho, cara, eu tô chorando, mano. Eu sou cachorro. Agora eu entendo o Lucas quando grava faz um vídeo. Putz, grilo. Oh, Aedes egípcio. Qual é o nome dele? Aedes egípcio, cara. Não é uma mosca, nem é um mosquito, cara. Que coisa. Quando o vazio é grande, nem a cheira é que mano, mó cachorrinho fofinho, velho. Cheiro de cu. Teve 21 cheiros de cu dele. Mano, o cachorro. Mano, o cachorro invadiu o campo pra cagar, velho. Cachorro cagou no cu. Que é isso? Que é isso? Mano, pera, o Pepsi tá tomando cachorro? Eu tô maluco agora. Parece que eu tô usando a internet em 2002 olhando essa foto aí. Realmente. Foi papazinho pra eu. Atividade normal. Pastéis, caldo de cana. Dois pastéis, carne, queijo, pizza, mais um copo agora caldo que eu parei de cana. Ué, pato. Não tem nada a ver, é só o... Agora que eu vi o pato. Esse vídeo tem tudo menos cachorro. Ah, eu tinha visto essa foto. Que cachorro esquisito, mano. Deus, ó. Mano, esse cachorro... Mano, por pouco que ele não nasceu outro bicho, velho. Olha o pelo atrás, coisa feia. Não, 11 anos atrás. Velho. 11 anos atrás. Cara, o Hans é muito indicado. Que isso, cara? O cachorro parece calmo, mano. É? Pior que não tem como comentar essas coisas, só tem como ler isso. Mano, ele seria muito o vilão do Alves e Esquilos. Pior que é. Eu peço desculpas e com toda sinceridade eu prometo mudar se você conseguir me perdoar. Caralho! Caraca. Vocês me perdoam, rapaziada? Tá perdoa, perdoa. Vou ter que perdoar. Não queria, mas... Aniversário do Tavinho! Tavinho! Cachorro feio do caralho! Por favor, eu tenho um desejo. Me deixe irresistível para os homens. Ah, o poço veio bem. O poço mudou veio bem? Parece o Kiko, né? Eu ia falar, virou o cachorro Kiko. Caralho! Primeiro boss do Dark Souls 1 aí, na ponte. O cachorro. O Johnny rosando pra vocês duas patas. Ele, velho, parece que ele vai entrar na minha alma, cara. Ele parece um Five Nights at Freddy's. Que isso, cara? Cachorro latiu na missa e virou ferro no interior do Maranhão. Outro cachorro em pé, cara. Isso, esse cachorro tá em pé, mano. Mano, eu tô tentando entender que ângulo foi tirado essa foto. Mano, ai, meu Deus.
isso? Mano, eu pensei que era uma pinhata, velho. Eu vi pra você, mano. Pinto gema pizza? McLove, agora é o McLove, cara. Bonzinho, Pito, cara. Parabéns, Toby. 3 anos. Você chegou para ser um cão doméstico. Hoje tenho você como filho de coração. Papai te ama. Tem noção que pra colocar esses outdoors assim no primeiro lugar, tipo, 3 mil reais. O cara faltou. O que que é o Mendazinho? Churrasco parque. Mini box para total. Homenagens. Churrasco parque, cara. O que tá acontecendo com esse outdoor, velho? Eu amo essa foto. O Bilal virou um cachorro de verdade, velho, falando a frase. You will never play the saxophone. Uma beção na cabeça, velho. Cachorro doido achando que é pedreiro. Outra vez na notícia, é um cara que tem um pitbull dele a jogar tijolo de cima do segundo andar. Essa é uma... Parece que eu tô triste, eu tô chorando pra caramba com esse vídeo. Uma das melhores páginas que eu já vi. Acabou bem na hora. Como é que é possível a gente rir de coisa tão simples, cara? Mas bom, é isso, gente. Se você gostar desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, se inscreve no canal do Humilde que tá aparecendo aqui do lado. Minha Twitch tá na descrição se você quiser ver as lives durante a semana. Servidor do Discord também tá aí na descrição se você quiser entrar. E bom, é isso aí. Tchau.